Uma nova página está sendo escrita na fisioterapia do estado de Minas Gerais. Depois de 28 anos sob o comando de um único gestor, o Conselho Regional tem nova diretoria. A gente tem aí 8 eixos de plataforma de governo, que vai de apoio ao profissional, fortalecer questões de orientação ao profissional, ao usuário, fortalecer laços com políticas de pública. Então, a nossa perspectiva é de avançar com o Conselho, tanto na proteção da sociedade, né, quanto também na valorização profissional. 9 conselheiros efetivos foram diplomados. Entre eles está a gestora do Hospital Arnaldo Gavaza, de Ponte Nova, Josimar Avelar. Há 18 anos no cargo, ela passa a integrar o principal órgão de fiscalização do estado e também ponto de partida para melhorias na profissão. Fazer parte de um conselho regional é realmente muito importante para o fisioterapeuta, porque a partir de agora a gente começa a fazer parte da história da fisioterapia e tentar o quê? Engrandecer a fisioterapia no estado, melhorando a qualidade da assistência para a população. Porque proporcionando uma melhora, uma gestão melhor, né, o Crefito tem uma função fiscalizadora, então fiscalizando o serviço quanto portarias que não são cumpridas, uma parte educativa para o profissional, isso vai fazer com que a gente preste à população um serviço com ética, um melhor serviço humanizado, de acordo com os princípios da fisioterapia.